restaurant there are. Yeah, and in the evening they have a party. É o príncipe da Bavária, Maximilian II. Ah. Ela é da Prússia. Tá, aqui. Entendi. Oh. Entendi. Ela é rainha da Prússia? Não, ela é... Entendi. Ele é o Max. O Max é o filho da linha do sucessor, o príncipe. Ele virou rei com os dois nomes. O Rui. Ele tinha uma história de Prússia. Bis die dann mit ihrer Personalversammlung da fertig sind. Und zwei gehen.